Cabelo cortado, barba feita e aguardando ansiosamente pelo lançamento de The Witcher 3, The Wild Hunt. Mas enquanto eu aguardo pelo lançamento, eu vim trazer para vocês aqui as minhas impressões de um outro jogo excelente de RPG, que é Dragon Age Inquisition. Confere aí a gameplay junto com a minha análise do game. Dragon Age Inquisition é o terceiro game da franquia Dragon Age. O game coloca você na liderança de uma Inquisição, grupo que está tentando impedir a destruição do mundo. Além disso, você é o único capaz de fechar as fendas que possibilitam a entrada de demônios no reino de Tedas. My final failure. Was it worth it? Everything you did to the world, to yourself. It doesn't matter now. All we can do is wait for the end. What do you mean? What's ending? The irony that you should appear. Devido à marca na mão do seu personagem e à habilidade de fechar as fendas, as pessoas não confiarão no seu personagem logo de cara. Suas ações nunca irão agradar a todos os membros do grupo. A cada resposta, você irá gerar uma reação diferente nos seus companheiros. Infelizmente, apesar de suas ações implicarem na confiança do seu grupo, ela pouco influenciará na história. Eu salvei ele. Por favor, não me machuque, meu filho. Eu farei tudo o que você pedir. Hand over the amulet and we let him go. Let him go and I swear you'll get what you want. I won the world back. No. No! No início do jogo, você irá personalizar o seu personagem. Você irá escolher entre as raças humano, elfo, anão e Qunari. E também poderá escolher em ser guerreiro, ladrão ou mago. Os combates são rápidos e ágeis, o que torna o jogo muito mais dinâmico. A novidade nos combates foi a câmera tática, que dá a visão de cima do combate e permite que você passe instruções aos membros da sua party a qualquer momento do combate. Mas, eu vou confessar, pouco usei esse recurso e nada influenciou no gameplay. E como um bom game de RPG, Inquisition traz a famosa árvore de skills, para que você possa personalizar as habilidades dos personagens. Durante o game,
você tem a possibilidade também de criar e melhorar suas armas com os materiais encontrados durante a aventura. To die, didn't he? All those lies he told himself, the justifications. He lost Felix long ago. Didn't even notice. Oh, Alexius. I know you cared for him. Once he was a man to whom I compared all others. Sad, isn't it? This is the same amulet he used before. I think it's the same one we made in Minrathus. That's a relief. Give me an hour to work out the spell he used, and I should be able to reopen the rift. An hour. Bom, galera, Dragon Age teve uma média de 9.3 nas reviews mundiais e ganhou ano passado como Game of the Year. Inquisition traz um dos melhores jogos de RPG que eu particularmente já joguei. E se você curtiu o gameplay e pretende jogar, se prepare para passar horas jogando. O game traz uma imersão tão grande a ponto de você realmente não ver o tempo passar. No, I won't let you commit suicide. Look at us. We're already dead. The only way we live is if this day never comes. Cast your spell. You have as much time as I have arrows. Though darkness closes, I am shielded by flame. Andraste, guide me. Maker, take me to your side. You move, and we all die! Bom, galera, é isso aí. Se gostou, dá um like aqui embaixo para ajudar na divulgação. Deixa um comentário aqui embaixo do que você achou do vídeo. Divulgue nas suas redes sociais e se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. Valeu, falou e tchau! Look to the sky, for one day soon the dawn will come. The shepherd's lost, and his home is far. Keep to the stars.